GGM Granitos e Mármores com marmoraria própria e 13 mil metros quadrados de estoque só aqui na loja? Depósito e vendas, no mesmo lugar. Legal. Agora, precinho, Jamal, o que você vai fazer essa semana? Olha, precinho, eu tô com uns preços especiais que tem muito estoque mesmo, né? Então vamos dar uma baixada nesse estoque? Já, tem que abaixar. Então vamos começar aqui, olha. Esse mármore branco 30x15, 11,90 um metro quadrado. Esse é 30 por 15? 30 por 15. 11,90. Exato. Legal. Aqui. Ali nós temos o preto, o cachimir, o laranjeira, o verde, o batuba, 40 por 40, R$ 39,90. Um brilho bonito nessas pedras, né? Isso aí, quando passar uma serinha, então... Mais bonito ainda. É um espelho. Legal. Aqui, Jamal. Ali nós temos o verde candeias, o branco white, o amêndoa salviano, 40 por 40, R$ 48,90. R$ 48,90? 5 pagamentos, hein? Não vamos esquecer. Sem juros? Sem juros. E se precisar esticar um pouquinho mais? Até em 12 vezes com uma taxa de mercado pequenininha. Pequenininha? Isso. Legal. Aqui o cinza. Cinza nós temos três cores num tamanho só. Esse está R$ 34,90. É 40 por 40 aqui? 40 por 40. Tem muito. R$ 34,90. Legal. Para fechar, uma variedade para você aqui, olha. Tem... O mármore chocolate, tem o ocre Itabira, dois tipos de cinza 40 por 30 e mais aquele Juparaná. R$ 29 qualquer um deles. Qualquer um deles, R$ 29,90. Eu faço o rodapé, a soleira na minha fábrica, isso aí. Sem problema. Sem problema. É só vir bater um papo, né, Jamal? É, pode vir aí que tem. Olha, de segunda a sexta, das 8 às 18 horas, no sábado das 9 às 17, na Avenida Pedro Bueno, 817, no Parque Jabaquara, embaixo da cabeceira do aeroporto, certo? Bem próximo. Do ladinho. E nós, ó, dia 9 é feriado, nós vamos estar aqui. Legal. Pode vir aí. Telefone. 5789-5508 e 5589-5721. GGM, vem.